Salve, salve, galerinha, bem-vindos ao canal Shirat, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Vamos bater um papo aqui hoje, não vai ser um react. Vou só explanar umas coisas que eu queria falar aqui, sobre algumas coisas, né? Por exemplo, eu aqui, né, eu faço reacts, em sua grande maioria, ultimamente, de bandas femininas, do mundo inteiro. Por uma escolha minha, por uma escolha pessoal, né? Que eu gosto, sempre gostei de vocal. No meu caso, né, na minha época, quando eu consumia muitas bandas, quando eu tinha bandas, né? Isso eu tô falando aí de 2004, 2005, por aí pra frente, né? Eu sempre preferi e sempre gostei de escolher sempre bandas que tinham vocais femininos, mas naquela época não tinha muitas bandas só de meninas, né? Quase praticamente não tinha no mainstream, né? Porque vamos considerar que uma banda mundial aí, mesmo que não esteja passando nas televisões aí e tal, nos canais abertos, é uma banda que tem um sucesso mundial, né? Ela é uma banda mainstream, certo? Então, na época aí, o pouco que eu vou lembrar, né, galera, tinha o Nightwish, tinha o Evanescence, tinha a The Line, que é uma banda que eu gosto pra caramba também, tinha o Epica, tinha o After Forever, né, que são bandas que têm vocais femininos. Era um vocal mais, mais heavy metal tradicional, mais lírico às vezes, né, naquela época a gente chamava de metal sinfônico, e hoje em dia tem outras nomenclaturas, né. Então, eu sempre apreciei, tanto que as bandas, que a maior parte das bandas que eu tive em São Paulo, enquanto eu fui músico, né, eu sempre optei por ter vocais femininos, porque eu já via naquela época, e pessoas que conviveram comigo sabem disso, eu sempre disse isso abertamente, que eu sempre achei que o futuro do metal seriam as mulheres. Pelo fato delas terem uma ascendência muito grande, né, na sociedade, naquela época, hoje em dia muito mais, e por também apreciar mais a forma que elas trabalham, e a forma que elas entregam o trabalho delas, né. Eu acho muito, eu sempre achei a Doro, né, que a Doro é das antigas aí, né, nos vocais, uma vocalista que sempre soube usar a sua potência vocal, a sua atitude de palco, a sua atitude feminina e também o seu sex appeal, que é muito importante, tá? Eu acho que a mulher, ela tem que valorizar a sua beleza, o seu visual, a sua sensualidade, sua sensibilidade, de uma forma respeitosa, que faça parte da música que ela está entregando, que faça parte do trabalho que ela quer entregar. E dentro do rock, por que não? Eu que sou roqueiro, a vida inteira fui metaleiro, nem a vida inteira não, né? Da minha adolescência pra frente, eu sempre apreciei rock. Então por que não as meninas, as mulheres não podem usar esses atributos que tem naturalmente delas, independente de sua opção sexual, para entregar um trabalho, uma música e uma coisa que a gente possa apreciar, independente se você está só ouvindo a música ou se você está vendo um videoclipe ou um show da banda. Eu acho isso muito válido e acho isso muito importante para a música. E as mulheres foram tomando conta, né? E foram tomando conta do seu espaço, as suas pautas foram ganhando espaço. E hoje em dia, ainda bem que eu posso viver essa época de ver grandes bandas de mulheres no mundo inteiro. Bandas, tanto bandas com vocalistas femininas em sua composição, que são as frontes ali da banda, que encabeçam e carregam a banda nas costas, quanto também bandas só de mulheres, né? E dando muito certo em vários lugares do mundo. Por exemplo, aqui no canal, você pode encontrar bandas femininas do Brasil, do México, do Japão, da Indonésia, da Coreia do Sul, e entre outras aí, várias que eu já trouxe aqui pro canal, tá? Só de mulheres mesmo, banda totalmente feita por mulheres, que fazem um som espetacular aí, tem uma entrega e uma coisa que pra mim é diferencial. E qual que é o tema do vídeo? Eu enrolei 3 minutos pra começar o tema do vídeo. O que acontece? Tem chegado, eu fiz um react recente da Cripta, e que acontece? O pessoal de fora aí, vai estar todo legendado esse vídeo pra que as pessoas de fora também assistam e entenda o que eu estou dizendo. Aqui no Brasil, infelizmente, o público de metal, ele é um público bem complicado, tá? O brasileiro em si é uma pessoa bem complicada.
para que você entenda, o brasileiro, ele não gosta de brasileiro, ele não gosta de dar moral para brasileiro, ele não gosta de incentivar o mercado interno brasileiro. Tudo para ele é uma porcaria, tudo é um lixo, porque o brasileiro é muito invejoso. O brasileiro é uma pessoa muito ruim, tem um espírito muito ruim, tá? Isso é um fato e quem não aceita é porque não enxerga a realidade. E no metal, como é um movimento mais extremo, mais complicado de você entender, as pessoas são mais engajadas, mais extremistas, né, em suas posições, não seria diferente com o extremismo que viria a banda de mulheres, seria maior, né? Então, existe muito machismo, é uma palavra que eu não gosto muito de usar, né? Mas é a palavra que é mais usada. Eu acho que, independente se fosse qualquer outra característica diferente deles, eles usariam da mesma forma. Então, como são banda de mulheres, eles vão tecer os seus comentários e o seu ódio contra as mulheres, independente da qualidade da banda que está se apresentando, a qualidade do som, beleza? Um dos motivos do rock e do metal também no Brasil tá tão pequeno e tão difícil de se viver e trabalhar com ele é justamente isso, tá? O público brasileiro não consome as bandas daqui e não gostam. Os festivais internacionais estão sempre lotados de milhares de pessoas para assistir, mas as bandas nacionais são totalmente deixadas de lado, mesmo tendo uma qualidade muito grande. Esse vídeo eu resolvi fazer por alguns comentários que eu tive nos vídeos da Cripta, né? Eu não excluo esses comentários, eu respondo com toda a educação, mas eu fico chateado porque, cara, eu conheço, né, a Fernanda aí de alguns anos, que a gente se trombou, a gente não tem amizade, não é isso que eu tô dizendo, tá? Eu conheço pessoalmente, eu vi ela pessoalmente em alguns lugares que a gente convivia em comum, e muito provavelmente ela nem lembra de mim, mas eu lembro porque na época eu trabalhava com a Session, então algumas coisas, então eu tive acesso a alguns projetos do Brasil inteiro, e a maioria, como eu sempre gostei de vocalistas femininos, eu sempre fui na linha de procurar bandas de mulheres, né, na época, para tentar fazer fomentar a cena. Uma das bandas que eu fiz amizade e que eu tenho amizade até hoje é com a Indigna, né, a Thaís, que eu sempre achei uma vocalista espetacular e como encaixa bem dentro do que eu tô dizendo aqui sobre a questão dos brasileiros não incentivarem bandas brasileiras. A Indigna é uma banda que deveria ser muito grande aqui no Brasil, mas infelizmente por posições que eles têm fortemente aí no caráter deles, né? Que eu acho válido, eu acho super interessante. Junta-se ao ódio dos brasileiros contra as bandas brasileiras e não fomenta. Infelizmente acontece. A Indigna é mais uma das bandas que tem o seu papel muito importante, tem o seu tamanho, mas deveria ter um tamanho maior, na minha opinião. E teceram esses comentários aí sobre a Cripta, né, que lançou esse último single aí, que vai vir um álbum novo. E, cara, é só comentário que não tem embasamento, tá ligado? Um ou outro que tem algum embasamento ali, mas aí o cara sabe conversar numa boa sobre a questão de a banda se intitular uma banda de black metal, né, de death ali, e muita gente fala que não tem muita cara e tal, que não tem nada a ver com o estilo. Ó, eu sinceramente, cara, eu sempre gostei muito de metal, em geral, tá ligado? E esse negócio de nomenclatura, mano, assim, pras coisas, é só um gabarito pra mim, entendeu? Só um gabarito. Eu basicamente uso a nomenclatura de bandas pra encaixar a questão de vocais, entendeu? Por exemplo, heavy metal tradicional, você não vai ouvir heavy metal tradicional com vocal gutural. E vocal gutural encaixa em qualquer outro tipo de som, tá ligado? Aí, com o tempo, como você vai conhecendo, porque assim, a ramificação do metal, ela é muito grande, então tem muito gênero. Então vai ter gênero que é muito parecido um com o outro, entendeu? Tem coisa que se eu escutar, pra mim é tudo metalcore, por exemplo. Eu vi o metalcore aparecer, e do metalcore pra frente eu não acompanhei mais, porque metalcore nunca foi um negócio que eu gostei muito. Então saiu os deathcore, não sei o que, core, um monte de coisa relacionada ao metalcore, e eu não acompanhei. Então, se você jogar uma banda dessa aqui pra mim, cara, pra mim é tudo metalcore. Aí vai vir um cara e encher o saco porque não
É atmosférico e não sei o que, core, e eu... Mano, foda-se. É metal. Se a música é boa, eu gosto, a música não... E eu acho a Crypta uma das bandas mais fodas que saíram no nível mundo ultimamente. E eu tenho muito orgulho de que ela seja uma banda brasileira. É, feita por mulheres brasileiras, entendeu? Então eu não consigo entender como que você pode não gostar. Não tô falando que todo mundo tem que gostar. Mas, cara, pra que fazer crítica idiota? Pra que chamar a banda de metal calcinha? Isso é... Mano, isso mostra que você não gosta de mulher, velho. Você tá com ranço de mulher fazendo um puta som foda que você não consegue fazer, que a sua banda provavelmente não consegue ter essa notoriedade, que as bandas que você gosta não conseguem ter essa notoriedade porque não entregam um trabalho tão bom quanto delas. Porque, velho, eu escuto Crypta na porra do meu fone, eu não tô vendo o vídeo. E eu gosto pra caralho da música. E foda-se qual que é o estilo, com a porra do estilo. Entendeu? É metal, velho. Metal de boa qualidade. O disco anterior, que é o primeiro disco da Crypta, tem duas músicas que eu gosto muito. As outras eu escuto normal, mas não, sabe, não me ganharam pra caralho. Mas mesmo assim eu não vou falar, puta, é uma bosta. Não, eu vou incentivar, mano, porque são bandas brasileiras de metal que estão fazendo puta, são foda. A Nervosa, que lançou agora um som recentemente que eu fiz react aqui, com a Prica, que era vocal da banda, cantando puta vocal foda, eu vou lá meter o pau pra quê? Mano, a mina passou a vida inteira na guitarra, nunca quis ir pro microfone. Quando foi pro microfone foi uma puta surpresa do caralho. Canta demais, tem uma qualidade muito foda. E eu não posso virar as costas pra isso porque, mano, que eu sei lá, porque eu sou um machistinho de bosta, que eu nunca peguei mulher, que nunca tive competência pra pegar mulher, e fico comentando bosta no vídeo de banda de mulher, porque eu detesto mulher. Mano, os caras que fazem isso é porque detestam mulher, velho. Porque você vê claramente que tá metendo pau só porque é mulher. Se fosse cinco cueca lá, bosta, fazendo a mesma música, tava pagando pau. E se fosse gringo ainda, tava pagando mais pau ainda. Então me irrita pra caralho esse tipo de coisa, cara. Não sejam metaleiros idiotas, não sejam pessoas idiotas. Não sejam. Eu me afastei do metal em 2017, pelo motivo principal da morte do meu pai, e também porque eu tava cansado, velho. Foram mais de 14, 15 anos me relacionando com metaleiro, montando projeto, produzindo por bandas. É uma raça do caralho, é uma raça extremista de bosta. Que não tem sensibilidade nenhuma. Tem quando não tá sendo visto. Quando tá sendo visto, quer ser o fodão pica que manja mais que todo mundo, que é o superior, que é a raça superior da puta que pariu. É uma raça de merda aqui no Brasil. Desculpem a todos vocês do resto do mundo aí que estão assistindo esse vídeo. Não estou me referindo a vocês porque eu não conheço vocês também. Tá? Mas pelo que eu vejo de fora, vocês têm uma recepção muito mais adulta e muito mais interessante a bandas de mulheres quanto aqui no Brasil. Vide todos os festivais que as bandas daqui do Brasil vão, fazem turnês gigantescas pelo mundo, e aqui no Brasil, infelizmente, é muito nichado e ainda sofre muita crítica. É complicado, é bem complicado. Vivemos aqui no Brasil também uma polarização muito grande política. Então, se um artista se expressa politicamente sobre a sua opinião, o trabalho dele é totalmente jogado no lixo, ele é totalmente taxado. E tudo que ele produziu, tudo que ele fez é descartado, tá? E também eu sei que tem um pouco dessas críticas que são feitas à Crypta pelo posicionamento político da Fer, principalmente que eu acompanho, e das outras meninas que eu acredito que seja o mesmo, tá? E infelizmente os caras misturam as coisas, mano. Pessoa física é diferente de pessoa jurídica, que é banda. Banda é uma empresa, o trabalho é diferente. Com certeza tem a sua influência nas letras e tal, tudo mais. Mas, cara, o metal sempre foi politizado. O metal sempre foi assim. Sempre foi assim. O rock sempre foi assim. Então, se você tá achando ruim, cara, você não é metaleiro, você não é roqueiro. É o ambiente mais democrático que tem o metal. Se você não souber aceitar as letras e as críticas sociais que são feitas a governos políticos, você não é metaleiro, cara. Desculpa, você é um fanboy de político que tá misturando as coisas, tá ligado? Então, mano, meu posicionamento político é totalmente diferente
não contra, sejam bem, escutem bem o que eu vou falar, eu não sou contra o posicionamento político da banda Cripta, o meu posicionamento político é diferente, só que eu admiro elas demais por elas expressarem as suas opiniões, expressarem o que elas acham sobre o mundo, a vida, e também expressar isso em suas letras e suas composições e a sua música, que é feita de qualidade. Eu não posso misturar, entendeu? Eu acho, como pessoa física, o posicionamento político delas não adequado ao que eu gostaria de ver no mundo, sociedade, etc, mas mesmo não por isso elas se tornam pessoas inimigas, se tornam pessoas que o seu trabalho tem que ser rechaçado por causa de uma posição política. Eu não vejo o mundo dessa forma. VOB, Voice of Bassproof, que são as meninas da Indonésia, lá as muçulmanas que fazem metal. Elas são totalmente ligadas a também um posicionamento político pelas suas influências musicais, né? Que também não são a minha visão. Mas, mano, que se foda. Eu sinto a angústia delas na música. Eu sinto a forma que elas querem passar a mensagem delas. E é extremamente válido. Eu tenho que aceitar isso. Eu tenho que sentir isso. Eu tenho que dar valor a isso. Porque eu não vivi a vida delas. Eu não vivi a realidade delas. Eu mal faço ideia do que elas passam. Da mesma forma que vocês veem aqui 3, 10 minutos de vídeo meu, ou agora a minha opinião aqui dita em alguns minutos, né? 20 minutos, 30 minutos, se vocês estão ouvindo eu falar aqui, vocês não sabem da minha realidade, vocês não sabem o que eu passo, minha vida, etc e tal. Eu não posso simplesmente tirar uma opinião ou dar uma opinião fixa sobre uma pessoa, sobre um trabalho artístico, porque eu só estou vendo aquilo ali durante 3, 4, 5 minutos. Eu tenho que sentir. E se ela me passa essa angústia, se ela me passa essa força, e o que ela quer realmente, se ela consegue via a música me passar isso, ela tá fazendo um trabalho muito bem feito. Extremamente muito bem feito. E eu tenho que valorizar isso. E é isso, galera. Desculpem aí o desabafo. Sempre gosto de colocar algumas opiniões minhas assim, de vez em quando aqui no canal. Então, se você assistiu até agora, deixe seu comentário aí. É muito importante, tá? Sobre tudo que foi dito aqui no vídeo, tá? Suas opiniões. E mande suas indicações aí nos outros vídeos de reacts. Lembrando, tem mais de 500 reacts aqui no canal, galera. Tem muito, muito material aí. Nem todos são legendados, tá? Porque eu comecei a legendar os vídeos recentemente. Eu não conhecia essa ferramenta de fazer as legendas. Então, aos poucos... ou melhor, vamos fazer um combinado aqui. Se você tá aqui no vídeo até agora... Todo vídeo que você achar aí no meu canal que não tiver legenda e você quiser que legende, deixa no comentário lá que você quer que legende, tá? Na sua língua, que aí eu vou saber qual língua eu vou legendar, beleza? Mas provavelmente se eu for legendar um vídeo, eu já coloco todas as línguas que eu geralmente coloco, tá? Que são várias. E é isso, galera. Muito obrigado por estarem por aqui. Confira sua inscrição aqui, deixe seu like, que é muito importante. E até o próximo vídeo.